Senhor presidente. Deputado Heráclito Forte, do PSB. Senhoras e senhores deputados, eu quero pegar aqui o gancho do deputado Silvio Torres e dizer que o Brasil, meu caro Silvio, ainda vai ter muito orgulho deste jovem prefeito que a cidade de São Paulo elegeu, chamado João Dória. O conheço há muitos anos. Conheci o seu pai. Conheço a sua trajetória, sempre de sucesso. Tudo que fez até agora deu certo. E São Paulo, cansado de postes, resolveu ter sua luz própria. O fato dessa luz ter sido acesa por Geraldo Alckmin, ao invés de diminuí-la, pelo contrário, engrandece, porque é um dos políticos mais honrados deste país. Esse desespero dos derrotados chega ao ridículo. Ficar a procurar defeitos pela camisa que ele usa ou pela maneira que ele se comporta socialmente é falta do que fazer. João Dória tem uma carreira de sucesso. E é de sucesso que a cidade de São Paulo está precisando, meu caro Silvio. Meu caro Silvio, veja que chapa fantástica de jovens, João Dória e Bruno Covas. Agora, não tinha jeito dessa chapa não ganhar em São Paulo. São Paulo está cansada de porte. E, repito, resolveu ter luz própria. Agora, eu pedi que Vossa Excelência ficasse aqui só para me desfazer uma dúvida que eu achei exagerada, presidente. Me disseram ontem que dos 600 e tantos municípios do estado de São Paulo, o PT só elegeu 8 prefeitos. É verdade? Exatamente, deputado Heráclito. Apenas 8. 8 prefeitos. E disputa o segundo turno em 2 prefeituras da Grande São Paulo e certamente vão perder também. Precisa-se dizer mais alguma coisa? Não. É uma realidade. Agora veja o que é o desespero. Eu gosto de fazer política com lógica. Os que me ensinaram a não olhar pelo retrovisor e ver o futuro. Veja um outro exemplo. Vamos, presidente, à cidade de Salvador. O ACM Neto, extraordinário administrador, ganha com 70% dos votos. Um fenômeno. Produto do seu sucesso administrativo. Os seus adversários derrotados vêm para cá criticá-lo pelas origens políticas, pelas companhias, pela pressão administrativa, por isso, por aquilo. E se, não se lembra, Silvio Torres, que um dos municípios vizinhos a Salvador teve uma prefeita do PT. Nossa colega Gramacho, em Lauro de Freitas, que ganhou por 60% e poucos dos votos. Aí não, aí é democrático, aí é luta, aí é bravura. Vamos dormir com um barulho desse? Eu vi agora há pouco um companheiro do norte do país fazer um discurso e eu estava ali entretido, de olhos fechados. De tão medíocre que eram os argumentos, eu pensei que era aquele grupo de estudantes que todo ano ocupam a tribuna da Câmara naquela história do parlamento infantil. Esse pessoal precisa amadurecer. Esse pessoal precisa ver um fenômeno interessante. Fala-se na abstenção do pleito. Mas sabe quem foi que trouxe a abstenção?
aqueles que apoiaram o PT por 13 anos e que se decepcionaram, sentiram-se envergonhados e preferiram ficar em casa. É duro, mas é verdade. A abstenção nas grandes cidades foi da esquerda consciente, não da esquerda do olerite, não da esquerda do peleguismo, mas da esquerda que achou que ao eleger um tordeiro mecânico para a presidência da República, se iria fazer justiça social desse país. E que não seria esse clube de falsa felicidade que pirotecnicamente se montou durante esses 13 anos. Vi muitos tristes e arrependidos. Aliás, o filho do Bolsonaro, que disputou a eleição do Rio de Janeiro, disse uma coisa interessante. A ideologia saiu do armário. As pessoas resolveram assumir a sua identidade. Aliás, esse é um país que pela sua origem não tem ideologia. É um país criado com a convivência de partido de urbano e partido rural. PSD e UDN foram os partidos que fizeram a formação deste país. E aí, o nosso PTB gaúcho surge para ser o fiel da balança e equilibrar disputas eleitorais no país, com a figura extraordinária e fantástica de Getúlio Vargas. Portanto, minha gente, vamos pôr o pé no chão, vamos para a realidade brasileira, porque o que nós precisamos nesse momento, meu caro Isalci, é de paz, de tranquilidade, para recuperar esse tempo perdido. Esses espetáculos tristes que nós vimos aqui ontem no plenário, hoje nas comissões, não nos levarão a lugar nenhum. O país está destroçado e nós temos que reconstruí-lo. E nós só iremos reconstruí-lo dando apoio a este governo, que é o governo do Michel. E eles vêm e dizem, é um governo sem legitimidade. Ora, no nosso sistema político, presidente e vice-presidente da República são siameses. Por que é que não mudaram isso? E o Michel foi tão bom que eles usaram aquele velho jargão de um refrigerante de muito sucesso na década 60. Quem pede grapete, repete. Quem quer Michel, repete. Botaram o Michel da segunda vez. Antigamente, o presidente e o vice-presidente, o governador e o vice-governador, o prefeito e o vice-prefeito, eram eleitos em chapas distintas. A mudança constitucional foi feita aqui. Não vi nenhuma emenda, não vi nenhuma proposta do PT para esta mudança. Aliás, quando o PMDB fez biquinho e disse que não queria mais participar da chapa da Dilma na reeleição, foi um Deus nos acuda. Gente, vamos encarar a realidade. Em determinado momento, chegaram a simular a entrega da coordenação política do governo ao Michel. E aí, apelidou-se o seu gabinete, inclusive, de Posto Ipiranga, parodiando aquela propaganda muito interessante, aonde tudo que você quer, vá no Posto Ipiranga que encontra. Só que lá a mercadoria não era entregue, Zé Alcino. Esse pessoal não tem do que falar. Esse pessoal não tem do que falar. Esse julgamento passou pelo Supremo. Dos 11 membros do Supremo, 9 foram indicação da dupla Lula e Dilma.
Aquela briga de ontem aqui da Petrobras, aqueles gritos, não há um voto com convicção que eu tenha dado como que eu dei ontem para salvar a Petrobras do precipício em que eles colocaram. Quem imaginava, meu caro Exaucir, que na calada da noite estava se destruindo uma empresa que era um orgulho nosso e que era admirada pelo mundo inteiro. Como esse pessoal cometeu um crime quase que perfeito. Quase que perfeito. E aí, quando a gente vê as manchetes internacionais de alguns países já achando que o Brasil voltou, está voltando a recuperar sua credibilidade, nós que temos responsabilidade com este país, ficamos aliviados. Mas sabemos de antemão que não será fácil. Essa é uma tarefa penosa, que não é da noite para o dia. E que o PT... Podia agregar meus 3 minutos? Obrigado. Esse pessoal, até no meia-culpa, numa penitência, devia dizer: eu agora vou ter que ajudar o país, que é a única maneira de recuperar o tempo perdido. Mas não. Alguns têm o cinismo de colocar aqui teses na tribuna, nas quais atribuem a nós a derrocada do país. Ora, nós estamos há menos de 4 meses no poder, dos quais mais da metade na interinidade, e eles, os 14 anos que fizeram, que ficaram, não são responsáveis por nada, jogaram um cesto de pedra para cima e se esqueceram de sair de baixo. Elas estão caindo na cabeça deles. Nós não denunciamos ninguém. Quem denunciou foi a justiça, foi a polícia, foi a Operação Lava Jato. Nós não inventamos o impeachment. O impeachment veio da rua. É preciso que se saiba que esta é uma casa de ressonância. E que nós, a princípio, não queremos desmontar governo. Hoje, Ulisses faria 100 anos. E eu me lembro da cautela dele no início do processo do impeachment do Collor. Porque o que o político mais quer é diálogo e governabilidade. Quando descamba para outros caminhos, é para recuperar o caminho irreversível de um fracasso. E a história se repete. A Dilma virou as costas para o Brasil, virou as costas para esta casa, virou as costas para os seus amigos ministros. Todo mundo tinha medo de despachar com ela. Todo mundo tinha medo de contar-lhe a verdade. Quando a panela de pressão explodiu, o Brasil estava na bancarrota. Portanto, brasileiros, nesse dia que Ulisses, se vivo estivesse, comemoraria 100 anos, eu quero pedir a vocês todos um momento de reflexão. Nos exemplos daquele homem e da oposição, não olhem para trás, quebrem o retrovisor, olhem para o Brasil, que o futuro nos aguarda com muita pressa. Muito obrigado. Muito bem, deputado.